Isso é tão sério e afeta tanto a autoestima do governo que se você tiver o seu bonitona, difícil que alguém pôr, não sei, seja sua médica, alguém que seja a sua amiga. Quanto tempo aí quem vai colocar isso numa rede social, logicamente. Não, por exemplo, se uma mulher tiver uma incontinência urinária daquele tipo, que quando ela vai transar com um namorado ou com um marido, em vez de ela ter um orgasmo, ela faz um xixizinho em cima do homem, né? Isso é muito sério, muito constrangedor. E como é que você vai evitar isso, gente? Primeiro lugar, gente, cuidado com a alimentação, tá? Cuidado com a questão da obesidade. Isso ajuda muito, gente. Se mantenha com a alimentação saudável. Coisa muito importante é você praticar o pompoarismo feminino, que é uma ginástica íntima que vai fazer você flexibilizar, né, a sua pelve, vai fortalecer os anéis internos vaginais. Isso vai evitar completamente a incontinência urinária. É por isso que todos os ginecologistas recomendam a prática do pompoarismo, gente. O nosso livro, o pompoarismo, ele é exatamente sobre isso. Tem... Viu só que pegada interessante? E uma dúvida que me surgiu aqui. Você viu que a Jandira, ela tá ali. Deixa eu falar uma coisa que vocês estão acompanhando. Ela tá ali atrás. A Jacira. Ela estava ali atrás, quando veio o padre Fábio de Mello, que exalta os rochas, ela não estava aqui, mas hoje ela está de pé. É, deixa eu te falar uma interessou, coisa. Interessou, né? Não, interessou, e está apertando também. Está apertando. Isso ajuda no ciclo menstrual da mulher? Nossa, porque como regulariza os hormônios, então diminui a TPM, a mulher ela melhora a questão da serotonina, da dopamina, da endorfina, então diminui a dor. Tá? Não vou dizer que vai tirar completamente, porque daí a pessoa ainda tem que fazer outras coisas juntas, né? Alimentação, legal, estilo de vida, atividade física, porque está relacionado. Agora, o pompoarismo é excelente na questão da mulher que está chegando quase menopausa, está lá com 40 e poucos anos, 50, porque ela vai ter um acréscimo, né, de estrogênio, então ela vai aparentar mais jovem, ela vai ser mais jovem biologicamente. Você faça, que você vai ficar cada vez mais bonito. Você já é, vai ficar cada vez mais. Você vai adorar fazer. Gente, no teu caso, não sei qual que você vai preferir, tem como aparecer meu preferido. Eu não me enquadro em nenhuma das fases, né? É um caso, assim, né? Você que vai... Ah, eu topo tudo. Hoje eu tô assim, eu tô igual... Eu tô assim na vida que eu não espero o ônibus, eu tô que tá lotado mesmo. Não tem que se esperar demais, a hora chega e não dá certo. Você fica... Ah, eu não vou. Eu tô tentando achar um velho da lancha e não consigo achar. Cabeça branca, não consigo achar. Mas eu tentar, todo mundo sabe que eu tentar por presidiário, né? De torneira eletrônica. Pra que eu vou procurar alguém que tenha um Rolex de 60 mil? Só vou procurar Wi-Fi com a torneira eletrônica, é muito mais emocionante. Mas é muito interessante isso, que todo esse papo que você nos falou, ele acrescenta no que sentido.